Bem, agora estamos partindo para o oitavo vídeo de inglês técnico para mecânicos, né, o famoso MMA. Agora vamos falar de sistemas de climatização, né, environmental control. Vamos começar. Cabin ventilation and heating. Hot air is provided from the engine or separated gasoline heater. Ó, heating, né? Cabin, né? Cabine, gente, né? Heating é aquecimento, né? Heat, calor, aquecimento. Hot air is provided, né? Ar quente é provido. Ar quente é provido do motor ou um aquecedor, né? Separado de gasolina. When the engine is front mounted, mounted. The engine is front mounted. Front é frente, né? Uma outra montada na frente, né? Isso aqui é de montado mesmo, tá? Assembled, né? Também é... Montado também pode ser assembled. Assembled. It is common to direct cold air to a special shroud fitted around the muffler of the exhaust system. It is common to direct cold, né? Comum direcionar ar frio. A special shroud. Shroud, gente, é tipo uma caixa. A shroud fitted, né? É um dispositivo posto, né? Aquela caixa que a gente tem a troca, né? Passa geralmente utilizado para passar o ar quente, né, da tubulação de escapamento, mas não deixar passar os gases de exaustão, só que é só o calor. Ali dentro passam dois tubos, né? A troca ali dentro de calor. The special shroud fitted around the muffler, né? Muffler é o escapamento mesmo. Of the exhaust system, no sistema de exaustão. Exhaust mesmo, exaustão. This air is heated and provided to the mix box of mixer system. Esse calor é provido, né, para a caixa de mistura, né, misturadora, né, ou é um sistema de mistura, né. When the engine is wing mounted, tá vendo a palavra mounted de novo? Front, montado na frente, ó, wing mounted, que significa que montado na asa, né. Often a small gasoline heater supplies the hot air to the mixture. De vez, né, um pequeno aquecedor de gasolina supre, né, a mistura do ar quente. From the mixer, the air is ducted to the cabin and or the windshields for demisting. Né? A misturadora, o ar é duct, é de duto mesmo, né? Ele vai passar por dutos até a cabine e depois cabine, né? ou né? Até o windshield, que é o para-brisa, o vidro dianteiro. For demisting, tá? Mist, né? É a própria condensação, né? Você tem ali, né? Demist, né? Retirar, o de é retirar, né? A umidade, né? Demist, né? Você vai remover a umidade. Levers in the cabin allow adjustment of the temperature for the cabin heat and to demist as required. Levers, gente, né? Manopla, alavanca, essas coisas, né? Cabin allow adjustment, né? Permite ajustar a temperatura da cabine, do aquecimento e limpar o vidro, né? Tirar. Ó, vamos aqui, ó. Exhaust muffler shroud, tá vendo? É onde acontece a caixa, né? Ó, aqui passa o muffler, né? Ó, esse aqui é o muffler, é o escapamento, muffler. Né? Exhaust muffler shroud, nessa volta aqui, ó. Aqui, ó. Heated air, aqui, ó. Ram air, né? O ar de impacto, né? Ram air. Aqui, ó. Heated air, né? Aquecido, ram air de impacto, aquecimento aqui. Blended air, que é o que? Blend é o que, né, gente? Blend in. Você está chegando numa festa, I'm gonna blend, eu vou misturar, né? Vou fazer parte, né? Blend in, né? Ó, mixer box, misturadora, né? Defroster outlet, saídas descongelantes. Que é o que, né? É o demisting, né? Tirar a umidade do vidro, né? Aqui no caso, defroster, como se fosse descongelar, né? No caso do Brasil, dificilmente você vai ter gelo assim no solo, você pode ter até gelo no alto, né? Óbvio, né?
Heater valve, né, válvula de aquecimento, ventilation air door, cabin heat control, né, cabin air control, né, controle de ar e de aquecimento da cabine. Adjustable ventilator, isso aqui me faz lembrar essas linhas 152, 172, né, e daí por diante. Mechanical connection, show, conexão mecânica. Air conditioning. Air conditioning, the cabin air may be subjected to filter, heating, cooling and humidifying. O ar da cabine pode ser filtrado, aquecido, refrigerado e umidificado. Air from a compressor is ducted to the cabin. Lembra que eu falei ducted, de duct, né, tubulação. To the cabin. This air with high pressure than the surrounding air. Com esse ar o quê? Tem uma pressão maior do que o ar à sua volta. Surrounding air. O ar à sua volta. It is also at a higher temperature. Heat exchangers are used to reduce the temperature. Heat exchangers. Gente, heat é calor mesmo, né? Mas isso acontece. Exchanger, né? É trocadores, né? Are used to reduce the temperature. Esses trocadores de calor são utilizados usados para reduzir a temperatura. Cooling any air causes condensation that reduces the humidity of the cabin air. Cooling any air, respirar qualquer ar, causa condensação, né, que reduz, né, a umidade da cabine, do ar da cabine. Humidifiers must be fitted to make the air breathable. Breathing, lembra? Respirar. Tornar possível respirar, né? Oxygen system. At higher altitudes, you are entering a regime where the human body will not survive without oxygen assistance. At higher altitudes, high altitude, you are entering a regime. Você está entrando um regime, em português, regime, where the human body will not survive. O corpo humano não irá sobreviver sem, without a ajuda do oxigênio. Esse oxygen assistance, né, é engraçado essa maneira de usar assistance, né, mas é o jeito deles de escreverem tecnicamente. Oxygen is critical to maintain and critical to operate system. It must be understood before flying over 10,000 feet. O oxigênio é crítico para manter e crítico para operar. O sistema crítico para manter e crítico para operar. Você precisa, é obrigatório, entender antes de voar acima de 10 mil pés, ou seja, não é para qualquer um, né? Tá começando a mexer nisso, não é pro mecânico que chegou antes, que você vai deixar o cara mexer no sistema de oxigênio. Oxygen system can be built into the aircraft or added as strap down or portable system. Can be built into aircraft, né? Pode ser montado na própria aeronave, né? Pode ser fazer parte da aeronave, né? Ou, né, pode ser colocado, né, como strap down, né? Strap de prender mesmo, né? Ou um dispositivo portátil, né? Pode ser construído, você pode ter ele preso, né, em algum lugar, ou ser portável. Você pode levar com você. Oxygen will react violently to oil or grease and spontaneously combust, causing a fire without an additional heat source. O oxigênio vai reagir violentamente para óleo e graxa, né? E espontaneamente vai criar uma combustão espontânea, causando fogo, né? Sem adição de calor, né? Sem uma centelha, no caso aqui, assim. Pressurização, né? Pressurization. The pressure of the cabin is adjusted by controlling an outflow valve at the rear of the bulkhead. A pressão da cabine é ajustada para controlar a saída, né, a válvula de saída, né, na traseira da cabine, né? The outflow valve maintains a preset pressure differential. A válvula de saída mantém uma pressão diferencial já pré-setada,
já configurada previamente, né? The difference between the cabin pressure and the outside air pressure. A diferença da pressão da cabine e a pressão do ar externo. Expressed as pound per square inch. Expressa em PSI, né, que é libra por polegada quadrada, no pé da letra. Cabin altitude is used when discussing pressurization system. A altitude da cabin altitude, a altitude da cabine é discutida quando a gente está falando sobre o sistema de pressurização. During the climb, the pressure differential will increase, and the cabin altitude will remain at sea level pressure until the differential system of 4 psi is reached. Durante a subida, né, a pressão diferencial irá aumentar enquanto a altitude da cabine vai se manter, né, a impressão no nível do mar, sea level, né, sea level, até um limite diferencial. Cabin altitude must never be higher than aircraft altitude. A pressão da cabine não pode ser nunca mais maior do que maior que a altitude da própria aeronave, né? The rate of descent can be manually controlled. On landing, a squat switch or air switch will open a valve and dump any residual pressure. It is a overpressure safety valve. A razão de descida, rate of pode ser controlado manualmente. Land a squat switch or air switch, né? Aquele squat switch lá de quando a gente pousa, né? Quando ele não sente mais o fluxo de ar, né? O switch não está sentindo o fluxo de ar, mas quando pousa, né? Irá, né, abrir a válvula, né? Irá eliminar qualquer pressão residual. It is a overpressure safety valve. Maneiro, né? Aqui estamos aqui falando sobre pressurização rapidamente. A static pressure acts equally in all directions. A pressão estática age igual em todos os pontos, né, da atmosfera. Low static pressure at altitude, high static pressure at main sea level. Higher pressure on lower and smaller pressure at altitudes. Static pressure, static vent, partially evacuated capsule. A cápsula evacuada parcialmente. E está falando aqui rapidamente sobre o padrão da ACI, né? Standard IQ for ISA, conditions includes, pressão atmosférica padrão, né, da atmosfera ISA. Só curiosidade aqui. Bem, chegamos no final desse capítulo. Um prazer, até a próxima aula. Não se esqueça de comentar. Valeu, gente. Até mais. Tchau, tchau.